momento que a tecnologia está muito presente na vida do produtor rural, a Iara Brasil trouxe uma nova plataforma para facilitar um pouco mais o produtor rural. Mega Lab, lançamento aqui na Expo Direto. Me conta um pouquinho, João. Oi, Aline. A Iara está trazendo para a feira o Mega Lab. A gente acredita muito que a tecnologia digital vai estar mudando o agronegócio e essa ferramenta que nós estamos trazendo vai ajudar muito na parte de nutrição de plantas, onde a gente consegue estabelecer através da cultura potencial que a gente quer produzir, que o produtor quer produzir, análise de solo, fazer uma recomendação mais precisa para cada talhão sobre qual a melhor adubação, a melhor solução nutricional que ele vai usar para aquela cultura. Então, é uma inovação, é um lançamento aqui na feira, não teria um lugar melhor para lançar do que aqui na Expo Direto, que é um local de inovação, as principais tecnologias do agronegócio são lançadas aqui e estamos felizes em poder trazer nesse evento o Mega Lab. Então, a gente acredita que é uma ferramenta que os próprios canais, as cooperativas, vão conseguir oferecer ao produtor uma melhor recomendação de nutrição de plantas mais completa, mais equilibrada. Nós temos hoje as variedades com potencial produtivo muito alto. E esse potencial produtivo, para ser explorado, precisa ter uma nutrição mais adequada. Não adianta você usar uma variedade muito boa, ter um bom manejo de solo e não usar nutrição. Então, a gente tem visto patamares de 80, 90 sacas de produtividade, né? O desafio da Iara com o Super Soja, agora com o Mega Lab, é atingir os patamares de 100 sacas por hectare. E essa combinação de tecnologia, de semente, nutrição, maquinário, é onde nós entendemos que vai permitir o produtor a chegar aos níveis que nós queremos, né? Então, 100 sacas de soja é o nosso desafio como empresa, junto com o produtor, junto com as cooperativas, para chegar nesse patamar. João, a questão da tecnologia facilita muito o produtor, mas ele também precisa de auxílio agronômico. Além das facilidades da plataforma, existe algum auxílio que a Iara fornece após o uso da plataforma? Não, perfeito. A Iara hoje dispõe de mais de 300 agrônomos a campo. Nós temos aqui na própria feira mais de 50 pessoas diretamente envolvidas para dar a recomendação e falar com o produtor a nível de Brasil. Então essa equipe é que faz o posicionamento, prepara os canais, os agrônomos das cooperativas e revendas também para serem habilitados a usar o Mega Lab. Então realmente tem uma assistência bem completa, né? Então o produtor que compra especialmente os programas nutricionais da Iara consegue ter ainda mais próxima e com mais assertividade a assistência agronômica, né, Aline? Além do Mega Lab aqui na Expo Direto, que é uma feira muito importante aqui no Rio Grande do Sul, também nível Brasil, tem algum outro programa nutricional que está sendo apresentado aqui para os produtores rurais? Perfeito. A Iara tem pesquisado muito e buscado soluções nutricionais que agreguem mais valor ao produtor. Então nós estamos esse ano completando o terceiro ano aqui do Super Soja, por exemplo. E estamos apresentando aqui na feira os resultados do último ano, né? Então, realmente, com ganhos aí na média de 6,8 sacas por hectare, investimento próximo a 2 sacas, então o retorno sobre investimento de 3 vezes no Super Soja, o resultado do ano passado. Expectativa esse ano com as áreas, a gente tem áreas em todo o estado, em todo o Brasil, de fato, né? Um ganho muito alto, né? E esse ganho vem realmente de ter um produto de melhor qualidade quando você define qual é o produto correto, né? A Iara tem hoje na base o Iaramila, que é um NPK no grão, com 8 nutrientes dentro do grão. Então o produtor aplica e tem realmente naquele grãozinho toda a maior parte da nutrição que ele precisa. E complementa com a linha Iaravita, que é uma solução foliar, para realmente colocar de acordo com a necessidade, com a cultivar, faz uma recomendação de nutrição em todo o ciclo da cultura. Como eu falei, as variedades hoje são mais produtivas, ciclos mais curtos, elas demandam tem janelas onde você tem que fazer uma nutrição complementar foliar. E nós temos hoje a Iaravita, a Iara vai, na semana que vem, dia 13, vocês vão estar lá em São Paulo, a Iara vai fazer o lançamento, a inauguração da fábrica nova no Brasil. A Iara tem uma fábrica na Inglaterra, a segunda fábrica do mundo vai ser em Sumaré, São Paulo, uma fábrica de altíssima tecnologia, investimento de 120 milhões de reais. Vamos ter lá a fábrica e também um centro de tecnologia com pesquisadores, cientistas que vão vir para ficar num site só, poder levar pesquisa, tecnologia e fazer um centro de formação de nutrição de plantas, né, para o Brasil, aqui para os nossos agrônomos. Então, realmente a Iara vem investindo muito pesadamente, né? Nós estamos também aqui na feira falando sobre o investimento em Rio Grande, que a Iara está em plena obra lá, fica pronta. Primeira fase já agora em junho desse ano, investimento de 1,2 bilhões de reais aqui no estado, onde nós estamos modernizando toda a nossa
forma de fazer fertilizante, aumentando a produção desses Yaramilas NPKs, que tem sido um sucesso no mercado brasileiro. Realmente a gente acredita muito que na tecnologia que nós temos hoje, o potencial produtivo, o uso do NPK está se tornando cada vez mais necessário, inclusive, né? Então é a pós da Yara investindo e fazendo realmente capacidade produtiva para poder levar ao produtor essa tecnologia nela. Então estamos felizes, a feira como sempre um sucesso, a Yara bem posicionada. Então convite aí o pessoal para vir visitar o nosso stand, está bem aconchegante, bem acolhedor. Mas o principal aqui não é nem o stand, é a nossa equipe, né? Então a equipe aqui sempre com um sorriso no rosto, pronto para levar informação, levar tecnologia e muito conhecimento. A palavra, né, que está no logo da Yara é Knowledge Grows, é com conhecimento que a gente cresce. Então esse conhecimento a gente aprende muito, escuta o produtor, leva também conhecimento que a gente tem de mais de 100 anos de história. A Yara está presente no mundo todo e isso traz para nós uma capacidade de trazer tecnologias que às vezes estão sendo usadas em outro local e pode ser aplicada aqui, né? Então, estamos felizes e prontos aí para fazer uma super feira aqui na Expo Direto. Eu estou em Não Me Toque, no Rio Grande do Sul. Eu estou no stand da Yara e conversei com o João Benetti, que é diretor comercial. Aline Merladete para o portal AgroLink.